Pantier vinha numa volta rápida, passou, já abriu outra. Errou a freada e aí saiu capotando. Olha só, uma, duas, três, quatro, cinco, foi parar na proteção de pneus. Nada aconteceu com o piloto canadense, mas o carro totalmente destruído. Isso foi no treino classificatório da sexta-feira. Mais uma vez para você, ó. Errou a freada e saiu capotando. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco nada, seis e quase sete capotadas o Patrick Carpentier. Tá aí como saiu o Patrick Carpentier. Tudo ok com ele.